Oi, tudo bem com você? Que prazer estarmos juntos aqui mais uma vez no canal da Igreja do UNASP Engenheiro Coelho, também compartilhado pelo canal da Igreja Adventista na América do Sul, Adventistas Brasil, para estudarmos mais um tema da lição da Escola Sabatina, A Promessa, a Aliança Eterna de Deus. A você que tem nos acompanhado, meu irmão, minha irmã, membro da Igreja Adventista ou de qualquer outra denominação, muito obrigado pelo seu carinho, pelo seu apreço, pelos seus comentários. É por causa de você que nós fazemos este programa e essa temporada nova com bastante cuidado, com bastante amor, para que realmente você cresça no conhecimento da Palavra de Deus. Eu quero lembrar você de seguir as nossas redes sociais. Procure aí no Google, Igreja UNASP Engenheiro Coelho. Você vai ver o Facebook, o Twitter, o Instagram. Siga as nossas redes sociais. Mas também aqui no YouTube, não esqueça de se inscrever no nosso canal e também ativar as notificações, porque a cada semana, quando o vídeo entra no ar, você vai ver ali o sininho, você ativa todas as notificações e você vai receber na hora que nós estivermos estreando o novo tema daquela semana, tá bom? Nós estamos aqui juntos para estudar o tema de número 3 desta temporada, como eu disse, tratando sobre a aliança de Deus, a promessa de Deus, a aliança eterna dele com o seu povo. O tema de número 3 tem como título Para Todas as Gerações. Nós vamos tratar desse tema da aliança que começa lá antes do Éden, depois o homem entra em queda, o ser humano cai, é necessário Deus reafirmar essa aliança e vamos ver como isso aconteceu através da pessoa de Noé. Mas para tratar desse tema conosco, esta semana eu tenho dois amigos aqui, um eu considero é muito próximo, o outro é também um amigo e além disso foi meu professor. Então chamo agora para participar conosco inicialmente o primeiro convidado, o pastor Reinaldo Siqueira. Professor, doutor, pastor Reinaldo Siqueira, que é professor de Antigo Testamento no UNASP Campus Engenheiro Coelho, no SALT, Seminário Adventista Latino-Americano de Teologia. Também leciona matérias de línguas, hebraico, grego, também disciplinas do Novo Testamento. Eu sei que o pastor Reinaldo Siqueira, ele é aquele que joga nas 11 posições e hoje, além de ser professor, ele ainda é o diretor do Seminário Adventista Latino-Americano de Teologia no campus Engenheiro Coelho. Pastor, que privilégio ter o senhor mais uma vez conosco. Muito obrigado por aceitar o convite para tratar desse tema que eu sei que é tão próximo a sua área de pesquisa, mas também ao seu coração, um tema que o senhor gosta tanto. Prazer estar aqui, pastor Júlio. É realmente um tema lindo, maravilhoso, que nós encontramos na Bíblia, não é? E é uma alegria poder estar aqui e recapitular, ou estudar, repensar esse tema juntamente aí com vocês e com os nossos irmãos que nos acompanham neste estudo, não é? De mais uma lição da Escola Sabatina. E para você, obrigado, pastor Reinaldo, e para você que acompanha além do nosso canal, a TV Novo Tempo, no programa Lições da Bíblia, você poderá acompanhar o pastor Reinaldo Siqueira durante todo esse trimestre também, né, pastor? O senhor ali estará explanando sobre esse tema, e por isso eu disse, obrigado por tirar um tempinho na agenda para gravar esse tema conosco, e lá o senhor está nos 13 temas, para quem também quiser acompanhar. Mas o segundo convidado, eu quero chamar o pastor Luiz Francisco. Pastor Luiz Francisco está conosco pela primeira vez. Pastor Luiz Francisco é distrital, pastor distrital. Ele cuida de um grupo de igrejas do distrito Bom Retiro, na cidade de Curitiba. Nós fomos companheiros de graduação, estudamos juntos de 2012 a 2015. Sentávamos, inclusive, na mesma fileira, né? Eu e o pastor Luiz Francisco conversávamos muito ali. E ele também é muito chegado, gosta muito do tema da aliança. Fez depois a sua pós-graduação em literatura e Antigo Testamento, e hoje ele cuida das ovelhas da Igreja do Bom Retiro, e também grava sermões, escreve comentários para a igreja na parte sul do país, tem bastante vídeos na internet, meditações, e é um amigo bem próximo, uma pessoa que eu gosto muito, e a gente conversa de assuntos particulares também. Pastor Luiz, seja bem-vindo, que prazer ter você aqui, muito obrigado pela sua presença. É muito bom estar aqui, obrigado pelo convite. O tema é realmente muito legal, vale muito a pena a gente discutir
principalmente essa aliança de Noé, né? Acho que ela tem muita coisa para ensinar para os dias de hoje, inclusive. E estar aqui contigo e com o pastor Siqueira é um prazer, cara, é uma honra. Pastor Luiz Francisco, muito obrigado por ter aceitado. Já para a gente entrar no tema, sem mais delongas, Pastor Luiz Francisco, faça uma oração agora neste momento para que Deus nos capacite e ilumine a mente de quem está nos assistindo, por favor. Assim. Nosso Deus, amado Pai, nós agradecemos a Ti pela oportunidade de estudar a Tua palavra. E nesse momento que a gente vai recapitular a Tua lição, Pai, por favor, ilumina os nossos pensamentos para que a exposição da Tua palavra seja clara e seja produtiva para aqueles que estão nos assistindo. É o que nós pedimos em nome de Jesus. Amém. Amém. Então, para você que agora está conosco acompanhando aqui, já apresentamos os convidados, nós já fizemos a oração inicial. Eu quero convidar você para abrir a sua Bíblia no nosso verso para memorizar. E o nosso verso para memorizar, como você já sabe, é o que dá o norte a cada semana ao nosso tema de estudo. E esta semana nós leremos o que está escrito lá em Gênesis, capítulo 6, verso 8. Você vai ver aí na sua tela o verso para memorizar. Ele é o que nos dá essa introdução. Está escrito assim, Gênesis 6, 8: "Porém Noé encontrou favor aos olhos do Senhor." Em outras versões, diz que Noé encontrou graça aos olhos do Senhor. Bom, o que é, afinal, o pecado e o que ele fez à criação de Deus? Esse homem tão importante dentro desse contexto da aliança, Noé, quem era ele? Quais características ele tinha de especial? É fato que a graça foi revelada diante dele? É dito que ele encontrou favor aos olhos de Deus? Como isso aconteceu? O que Deus fez à humanidade através de Noé? Eu quero então agora tentar responder essas perguntas, ou nós juntos vamos tentar responder, iniciando aqui, Pastor Siqueira. Nós vemos ali, estudamos um pouco sobre a questão de Noé sendo alguém escolhido por Deus, e eu quero ler agora o verso de Gênesis, capítulo 6, verso 5, que diz assim: "E tudo fez Noé, segundo o Senhor lhe ordenara." Quais são algumas coisas baseadas não só neste texto, mas em todos os textos que nós estudamos durante este dia da lição? O que que nós enxergamos aí em relação à pessoa de Noé e como foi isso, ele encontrar graça diante dos olhos de Deus? O que isso significa? Dê uma introdução para nós a essa entrada de Noé na história bíblica. Bom, a entrada de Noé na história bíblica é bem marcante no texto bíblico, que diz que toda a terra estava corrupta. Então, o pecado chegou a um ponto ali, a gente chega no capítulo 6, onde não havia, dizia, o pensamento humano era continuamente mau diante do Senhor. E a situação estava tão difícil que Deus decidiu trazer um fim a essa humanidade que existia na época, né? E ele é o símbolo da humanidade no seu nível máximo de corrupção. Jesus mesmo, ao falar sobre a humanidade antes da segunda, da vinda dele, antes da volta dele, disse: será que nem nos dias de Noé, hein? Então, chega a um ponto máximo, generalizado, não somente algumas partes, né? Ao longo da história, nós vimos assim que há momentos em que alguma civilização ela chega a um ponto de corrupção, ela chega a um ponto de pecado, de devassidão, que Deus tem de intervir até na história. Foi a história de Sodoma e Gomorra. Okay? Deus teve de trazer juízo sobre aquela região ali, aquelas cidades, porque o pecado e a maldade ali cresceu tanto que não havia mais como deixar que continuassem, né? E nós vemos isso ao longo da história, em algum lugar ou outro. Deus trazendo juízo sobre povos, sobre cidade, até mesmo sobre o povo de Israel, quando chegou no momento de grande abandono de Deus e pecado. Mas aqui nós temos toda a humanidade. Não é uma região, não é uma cidade, não é um povo, é toda a humanidade. E nesse contexto, no entanto, diz: havia um homem que era justo, que andava com Deus. E essa palavra importante, ele andava com Deus.
ele não era justo simplesmente porque ele era um indivíduo, vamos dizer assim, de melhor natureza e foi diferente do outro. Não, era uma atitude de andar com Deus. Né? E ele fazer a vontade de Deus, de seguir ao Senhor. E este homem era Noé. E, portanto, ele se torna sempre um símbolo de alguém que, no meio de grande pecado e apostasia, ainda permanece fiel ao Senhor. Isso quer dizer que, se a pessoa ele decide andar com o Senhor, mesmo que o mundo todo vá numa direção, Deus capacita o ser humano para estar com ele, para segui-lo, não é? E este é um grande exemplo de Noé. E com ele, Deus tem todo esse plano de dar continuidade ao seu plano de salvação, ao plano da redenção. Não é? Então, é uma figura impressionante, sem dúvida. Eu acho que nós temos muito a aprender com ele. Pastor Júlio, seu microfone está... Ô, pastor, obrigado, perdão, grato, é assim mesmo, estamos ao vivo aqui e a tecnologia às vezes nos... Pastor, aqui no ano 600 da vida de Noé, é dito em Gênesis 6:11, né, que aos 17 dias do segundo mês romperam-se todas as fontes do grande abismo e as comportas do céu se abriram. Podemos dizer, pastor, é que para que Deus abrisse as comportas do céu e destruísse esse mundo, como o senhor falou, o pecado chegou ao nível mais alto de corrupção. Ou seja, não foi por acaso, é uma pergunta, que Deus então decidiu acabar com esse mundo, não é verdade? Quando nós lemos na Bíblia, quando nós lemos também, por exemplo, o Espírito Profecia, História da Redenção, Patriarcas e Profetas, a corrupção da humanidade antes do dilúvio chegou a tal ponto que colocava em perigo o próprio plano da redenção. Se Deus não tivesse ali tivesse agido nesse momento, já não haveria. Lembra que ele fez a promessa de trazer o Redentor. E o Redentor ia morrer a favor da humanidade, resgatar a humanidade. Não é? Mas nessa situação ali, se Satanás conseguiu tanto sucesso com a corrupção da humanidade, que o plano da redenção estaria ameaçado, mas para que outros seres humanos pudessem ter a possibilidade da salvação, isso quer dizer, todo mundo que viveu depois do dilúvio, né? Abraão, Moisés, Israel, né? Davi, né? Isaías, o pessoal, Jesus, os discípulos de Cristo, Maria Madalena, né? Todo Paulo, você, eu, para que essas outras pessoas pudessem ter a possibilidade de salvação, Deus diz, não, eu tenho de parar aqui a progressão do pecado e colocar uma nova condição para que o plano da salvação vá adiante e tantas pessoas possam aceitar. Pastor Luiz, por favor. Então, você vendo toda a explicação do pastor Siqueira e olhando para o contexto anterior ali, essa questão da corrupção da terra, se torna importante porque, do jeito que o texto relata, ele mostra que o homem se tornou um agente corruptor, né? Então, a terra está corrompida porque o homem se tornou um agente corruptor da terra. Qual é a importância de a gente notar isso? É que, lá no momento em que Deus faz aliança com Adão, eu acho que até o pastor Lucas comentou isso na lição da semana passada, é dado ao homem um domínio, para que ele exerça esse domínio de forma servil e de forma responsável sobre a criação. Né? Então, ele tem a questão do relacionamento, né, de um cuidar do outro, de um ser humano cuidar do outro, e do ser humano cuidar da criação e administrar a criação. Quando você olha para a descrição do que aconteceu ali no dilúvio, você vê que todas aquelas instruções, todos os desígnios que Deus deu ao homem, ele destruiu, ele jogou por terra. Então, a criação que era para ele cuidar, ele destruiu. O ser humano, que era para ele proteger, ele está oprimindo, ele está maltratando, ele está violentando. O relacionamento que era para ser ali entre homem e mulher a expressão do relacionamento da divindade, agora é um relacionamento completamente promíscuo. Então ele está destruindo com tudo aquilo que Deus, ou tudo aquilo que Deus deu para ele administrar, né? Pastor Luiz, já aproveitando esse seu complemento aqui, agora eu queria lhe fazer uma pergunta. Dentro desse contexto de mal que o pastor Siqueira apresentou,
O homem chegou, como pastor Siqueira, eu gostei muito dessa colocação, pastor. Chegou ao seu nível mais alto de corrupção, né? Não havia mais para onde o homem ser mau, além do ponto que ele havia chegado. Em meio, pastor Luiz, a todo esse contraste, aparece aqui então Noé, não é? Gênesis 6, 9, capítulo 6, verso 9, diz assim: Gênesis, capítulo 6, verso 9. Diz assim, lemos juntos agora. Eis a história de Noé, era um homem justo e íntegro entre os seus contemporâneos. Noé é destacado aqui, é introduzido, como o pastor Siqueira falou, de forma marcante, pastor Luiz, mas ele é contrastante também com os dias que são apresentados. Justo, íntegro e andava com Deus. Menciona um pouco sobre cada um desses pontos em relação à pessoa de Noé. Bom, quando você olha para a introdução dele no cenário, eu acho interessante porque a coisa começa no verso 8 já, né? Então, antes de descrever o caráter dele, é mencionado a forma como Deus percebeu ele. Então, ele achou graça diante de Deus, né? O que é interessante é que o caráter dele é uma consequência da graça, é resultado da operação da graça nele, e não o contrário. Então, que quando a gente olha para a descrição, ele dá a impressão que Deus escolheu Noé porque ele era justo, né? Mas, na verdade, existem as duas coisas ali. Então, Noé foi salvo pela graça. E um outro aspecto é que a construção do caráter dele mostra que ele é uma espécie de contracultura da época. Então, nesse fluxo da humanidade indo todo para esse caminho, jogando por terra a missão que Deus deu, a função que Deus deu, os benefícios que Deus deu, as bênçãos que Deus deu, ele vai num caminho oposto. Então, ele se mostra agora como uma alternativa para aquele comportamento vigente. E Gênesis 6, 8, aqui, pastor Luiz, diz assim, eu de modo equivocado, como o pastor Siqueira, havia lido o capítulo 7, versos 5 e 11, na verdade é 6, né, 5 e 11, mas aqui 6, 8 diz, porém Noé achou graça diante dos olhos do Senhor. Como esse texto nos ajuda a entender qual era o relacionamento de Noé com Deus? Seria esse um modelo para nós hoje também? Com certeza, com certeza. A operação da graça causa essa transformação de caráter. Ela molda o caráter, né? Então, a função da graça, dentre outras coisas, é essa. Ele vai transformando a gente, vai mudando as nossas atitudes e dentre outras coisas, ela restaura em nós a imagem de Deus. Então, nesse momento onde toda a humanidade está com a imagem de Deus desfigurada, existe alguém ali na Terra que ainda consegue ser um reflexo do caráter de Deus, consegue ser um reflexo da imagem dele. Então, isso traz uma esperança. Tremendo, muito bom. Você que nos acompanha, você viu até aqui, nós demos uma introdução. Pastor Reinaldo Siqueira, Pastor Luiz Francisco nos trouxeram aqui qual era a condição humana. E para você que nos assiste, você pode perceber que não é muito diferente dos dias em que nós vivemos. Num contexto de pandemia, pessoas morrendo todos os dias, nós ainda vemos homens corrompendo, desviando dinheiro, não tendo amor uns para com os outros. Perceba que nós não estamos muito distantes daquilo que eram os dias de Noé. Como o pastor Reinaldo bem colocou, a Bíblia relata que nos dias que antecederiam a volta de Cristo, esses dias seriam tão ruins, ou os homens seriam tão corruptos quanto eram nos dias de Noé. Pastor Reinaldo, agora, introduzindo um novo aspecto aqui, eu quero perguntar ao Senhor, quando nós lemos Gênesis capítulo 6, verso 18, lá está escrito assim: contigo, porém, Deus agora falando com Noé, estabelecerei a minha aliança. Entrarás na arca, tu e teus filhos, e tua mulher, e as mulheres de teus filhos. Pastor, nós encontramos aqui um pronome possessivo minha, e na língua hebraica esses pronomes fazem toda a diferença, não é? Uma palavra, um termo muda todo o contexto ou toda a direção do texto ali na sua análise. O que
Deus, quando diz minha aliança, o que isso revela sobre a natureza desse pacto, dessa aliança que Deus estava estabelecendo com o homem? Só lembrando que aqui nós vimos na semana passada, nós temos micro-alianças dentro da grande aliança, não é? Pastor Jean Zukowski e pastor Adriane Mille trataram bem disso. Mas qual é a natureza dessa aliança que Deus está estabelecendo agora com Noé, ou reafirmando com Noé? E qual a diferença básica entre o conceito de contrato e aliança? Se Deus, por exemplo, dissesse, olha, essa é a nossa aliança, mas não, ele diz minha. O que significa, pastor Reinaldo? Pastor Júlio, interessante esse verso, porque essa é a primeira vez que ocorre a palavra aliança na Bíblia. Né? Então, é a palavra berit, que nós já mencionamos, estudamos também, não é? Que é um dos conceitos básicos da aliança dentro do Antigo Testamento, dentro do conceito da língua hebraica, bíblica, não é? Que quer dizer essa ligação, essa relação profunda que Deus quer sempre estabelecer com o ser humano. Agora, esse verso, existe algo que é curioso neste verso. Ele é a primeira vez que ocorre na Bíblia, mas ele tem duas características, uma delas você mencionou, que diz que ela não é a primeira. Então, tem duas. Uma é a minha aliança, quer dizer, se existe uma aliança, assim, eu vou estabelecer com você uma aliança, e deixaria assim meio... assim, bom, Deus está estabelecendo uma aliança pela primeira vez na Bíblia. Mas duas coisas apontam que esta é uma aliança que já existia antes. Uma é o pronome possessivo minha, quer dizer algo que já existia, que era de Deus, e outra que a palavra estabelecer, ela é uma palavra muito específica no texto hebraico. Normalmente, quando se fala de uma nova aliança, o hebraico usa o termo karat, que é cortar. Karat berit, essa é uma expressão, uma frase, que é muito comum na Bíblia. Eu vou cortar com você uma aliança. Quer dizer, eu vou estabelecer com você uma aliança. Eu vou inaugurar com você uma aliança. Isso vinha porque, normalmente, uma aliança era firmada matando animais, e com o sangue dessa aliança se estabelecia essa relação profunda no contexto do Antigo Testamento e da cultura da época também. Mas o termo que aparece aqui não é um termo que é o karat berit, cortar uma aliança. O termo que aparece aqui é o termo de confirmar uma aliança. Fazer manter-se de pé. É o termo kuma, a expressão kuma, o verbo kuma, na sua forma causativa nós iríamos simplificando aqui dizer hekim berit. O texto mesmo coloca na primeira pessoa, akima, eu confirmarei a minha aliança. Este termo é sempre usado na Bíblia quando já existe uma aliança. Quando uma aliança já foi estabelecida antes, e ela agora que vai ser confirmada. Por exemplo, quando Deus fala com Abraão, que ele fez uma aliança com Abraão, cortando a aliança em Gênesis 15. Aí depois ele diz que eu vou confirmar a minha aliança com a tua descendência. Ele não usa cortar a aliança, ele usa confirmar, que é a mesma expressão que aparece aqui. Quando ele fala, por exemplo, para Israel, que ele confirmaria com Israel, por exemplo, no livro do Deuteronômio, a aliança dos patriarcas, vou confirmar com vocês, porque a aliança já tinha feito com os patriarcas, agora Deus vai confirmar com Israel. Então, é um contexto muito interessante, porque tanto o pronome minha, como o verbo usado nessa expressão, que é o verbo confirmar, indica que já existiu uma aliança passada. E que aliança era essa? Aliança que Deus fez com a humanidade no Éden. De relacionamento, de ser pai e nós os seus filhos, não é? De ter esse relacionamento baseado na sua lei que ele estabeleceu ali, e também de redimir a humanidade mesmo em face ao pecado. Agora, você imagina, vamos entender o contexto. O pecado se alastrou de tal maneira que toda a humanidade agora estava praticamente rebelde contra Deus, uma rebelião aberta contra Deus. O plano da salvação estava ameaçado. No entanto, tinha este homem, como foi apresentado aqui, Noé, que era justo, íntegro, porque ele andava com Deus. E Deus fala para ele, olha, eu vou destruir tudo. A humanidade se corrompeu de tal maneira que eu vou destruir tudo. Contigo, porém, diz o verso,
confirmarei a minha aliança, quer dizer, o que eu fiz lá no início, para preservar a vida. O texto continua, quer dizer, a morte não vai vencer, a vida vai vencer. E o veículo disso será você, sua família, e através de você eu vou preservar todos os animais que eu criei, né? Vou preservar a humanidade, e o plano da salvação vai confirmar, vai se continuar, e não é só a vida. Eu acho que quando nós olhamos o plano da salvação, encerrando essa reflexão sobre essa questão aqui nesse momento, Ju, não é só a vida aqui, é a vida eterna também. Ou seja, ao preservar a Noé e sua família, Deus preserva também a possibilidade da redenção, a possibilidade de vida eterna, a possibilidade de salvação. Então, tudo isso está logo. E esta é a aliança de Deus. Deus quer nos quer junto com ele, para um relacionamento eterno. E através de Noé, Deus iria possibilitar que isso fosse uma realidade. E continuasse. Amém. Eu vou passar aqui para o pastor Luiz Francisco para complementar, mas, pastor Reinaldo, então o senhor está querendo dizer que se Deus tivesse dito que era nossa aliança, o homem teria uma parte nela, mas quando Deus diz a minha aliança, ele está tomando sobre si toda a responsabilidade em fazer com que a vida vença a morte, é isso? Olha, a parte assim, quer dizer, uma aliança sempre tem duas partes, não existe uma aliança de uma parte somente, hein? Mas o tipo de aliança de Deus que vai fazer com Noé é que Deus vai continuar com a sua promessa da salvação, hein? E ele toma isso sobre si. Quando nós vamos estudar aqui, a gente vê que ao Deus acabar de salvar Noé, Noé vai fazer um sacrifício, vai adorar a Deus, mas Deus vai olhar para Noé adorando a Deus e vai ver que o homem continua tremendamente pecador. Ele diz, o homem é mau desde o seu início. Então, ele vai levar adiante, não pelos méritos do homem, o homem participa, porque ele aceita, ele se compromete, Deus nunca força o ser humano. Hein? Então, existe uma parte humana na aliança da aceitação. Mas a aliança não continua pelos méritos do homem. Porque o curioso disso é, quando você lê Noé no verso 9, você diz, ela continua pelos méritos de Noé. Okay? Porque ele era justo, íntegro, andava com Deus. Mas é que nós vamos descobrir que não. Não é pelos méritos de Noé que ela continua. Ela continua pela bondade, pela misericórdia, pela graça de Deus. Apesar do homem. Mas Noé é beneficiado disso. Okay? Não é pela justiça dele que ela vai continuar. Mas é pela misericórdia de Deus que, apesar da nossa nosso pecado, nossa maldade, não é? Mesmo os que buscam a Deus são pecadores. Pastor Deus nos por favor, a graça porque, acho, né? Então, isto é uma parte real e verdadeira ali, mesmo? Então, e pegando o gancho do pastor Siqueira ali, tem uma tradução mais moderna da Bíblia que traz Gênesis 6, 8 assim, Noé, porém, fez Deus sorrir, né? Então, nessa situação toda ali de degradação, de corrupção, de violência, de destruição, existe uma esperança de redenção ainda. Então, há uma chance, o mundo não está completamente voltado contra Deus. Então, acho que nesse sentido, quando Deus olha para Noé, ele vê que ele dá um sorriso. Ele diz assim, olha, tem esperança, então aqui é um meio que eu consigo levar adiante o plano da redenção. Né? Não está tudo perdido. A aliança que eu fiz com Adão lá no Éden, ela funciona, ela vai ter frutos. Tanto é que no momento em que ele vai confirmar, como o pastor disse, ele vai pegar os termos, as cláusulas da aliança com Adão e vai repetir lá com Noé depois. Eu assim, olha, continua daqui, só faz direito agora, porque eu dei à humanidade o direito de dominar sobre uma parte da criação, mas o domínio que está sendo exercido agora é abusivo, o domínio é violento, o domínio está sendo destruidor. Então, a partir de agora, eu confirmo contigo o pacto de ser um dominante da criação, mas segundo a minha liderança, uma liderança de servo, né? Então, administra agora a coisa daqui para frente, desse jeito como eu gostaria que fosse, porque ainda há esperança da redenção, né? O plano da redenção pode continuar através dele agora. Então, acho que a história de Noé ensina para a gente uma lição que, para mim, é muito importante, que os desígnios de Deus andam, apesar de nós ou através de nós. Eu acho que a escolha que a gente tem a fazer neste momento é justamente isso. O plano da redenção, ele vai chegar ao seu fim. Nós acreditamos que estamos vivendo aí nas últimas horas da Terra. Que Jesus vai voltar é um fato.
Agora, Jesus pode voltar apesar de mim ou através do meu trabalho. Isso eu tenho que escolher agora, né? Pastor Luiz, você disse uma palavra que chama atenção, e Pastor Reinaldo, a Igreja Adventista usa muito este termo, esperança, não é? Pastor Luiz, aqui em Gênesis, versos 12 e 13 do capítulo 9, diz assim: Deus disse: Este é o sinal da minha aliança que faço entre mim e vocês e entre todos os seres vivos que estão com vocês, para todas as futuras gerações. Porei o meu arco nas nuvens e ele será por sinal da aliança entre mim e a terra. De acordo com o que nós lemos em Gênesis capítulo 9, desde o verso 12 e se estendendo até o verso 17, que arco é esse? Por que Deus faz este arco como um símbolo? E o que ele significaria a partir de então, não só para Noé, mas para toda a descendência da terra? Bom, o sinal não é para a gente, no primeiro momento, né? Ele diz assim, olha, eu porei nas nuvens o meu arco e será para o sinal que eu vou me lembrar que eu não vou mais destruir a terra desse jeito. Então, é uma coisa que Deus coloca para que ele se lembre do pacto que ele fez, né? Para que ele mantenha a palavra. E eu acho interessante porque Deus, ele não tem medo de se colocar em evidência. Ele não tem medo de se colocar na berlinda. Então ele diz assim, olha, eu estou dando a minha palavra, eu estou colocando a minha palavra em jogo, a minha existência em jogo. E o arco está apontado aqui, né? Eu não vou trabalhar tanto a palavra, acho que o pastor Siqueira pode trabalhar melhor do que eu, mas a palavra ali é keshet, né, pastor? Então não é arco-íris, é um arco de arco e flecha mesmo, né? É a mesma palavra usada para arco e flecha que está ali. Então, sei lá, pelo menos eu vejo a ideia de que existe um arco apontado para Deus. Você diz assim, ó, pode apontar. Tá, e se eu não cumprir com a minha palavra, solta, né? Então, isso para mim é legal, porque como a aliança é dele, ele assume a responsabilidade dela, né? Pastor Siqueira, só complementando aqui, se o senhor puder responder para nós, hoje se prega muito que não se encontra a graça no Antigo Testamento, que Moisés trouxe a lei, Cristo trouxe a graça. Em que sentido essa aliança apresenta também a graça de Deus? Como que nós podemos fazer esse link encontrando a graça já no Antigo Testamento através da aliança de Deus? Eu creio que o ponto que foi trazido com respeito a esse momento aqui, não é? Especialmente o próprio sinal da aliança, é um sinal para Deus, não é um sinal para o homem. É porque parece estranho quando o pessoal fala assim, não, mas sinal é sempre para a gente, o que é que Deus tem sinal? Mas quando você lê o texto, diz: Eu porei meu arco nas nuvens, né? Quando eu trouxer chuva, ou quando tiver nuvem sobre a terra, não é? O meu arco aparecerá, aparece lá também, e eu o verei. É interessante esse texto. Eu verei, não é? Se vocês verem, se vocês se lembrarem, então eu não vou destruir a terra. Diz, não, eu verei e eu não mais destruirei a terra com, tá, com um dilúvio, como foi acontecendo. Então, lembra, aqui a própria expressão arco, este arco apontado contra Deus, é a própria expressão da graça, porque ele é independente do homem. O homem só pode vê-lo à distância. Okay? Então, lembra, o arco-íris você só pode ver à distância. Quando você chega onde está o arco-íris, ele desaparece. Porque essa é a natureza do arco-íris. Você não pode chegar lá e você vai encontrar o arco-íris lá, porque ele é uma refração da luz em gotículas de água, então o arco-íris é visto só à distância. Okay? E você vê essa noção, ele está longe de você, ele é independente de você, né? Ele está ligado com a ação de Deus. É o próprio símbolo da graça, e vai ser tomado isso através da Bíblia. Vai aparecer, por exemplo, em outras passagens proféticas, quando fala de Deus, por exemplo, em Ezequiel, vindo, carregado, o ser divino sendo carregado por querubins, sobre ele aparece o arco-íris, que vai ser o símbolo da graça. Deus salva, Deus mantém o seu plano, apesar do ser humano. Apesar. E não é do ser humano mau, não, é do ser humano bom. Porque quando você vai ali em Gênesis capítulo 8, lá no verso 20, né, você vê. Noé sai da arca. Acabou de sair da arca. Primeira coisa que ele faz é fazer um culto a Deus. E diz que Deus cheira, ele aspira o cheiro suave deste sacrifício,
E você espera uma reação de Deus muito positiva. Puxa, realmente valeu a pena. Olha só, Noé é um homem bom, Noé é um homem justo. Primeira coisa que ele faz é sair da arca, me adorar, fazer um culto. É um cara que valeu a pena salvar. Mas a gente tem de novo essas surpresas bíblicas. E quando diz, aspirou o Senhor o cheiro suave e disse, eis que o homem é mau desde o seu nascimento. Então, o homem, no ato de adoração, na realidade, ele é ainda um ser humano pecador. Ele não é justo. E Deus diz, mas então, o que eu vou fazer? Vou manter o dia, a noite, as estações, etc. Vou manter o tempo, vou manter o meu plano, apesar do homem. Então, tanto essa reação de Deus como o próprio arco-íris mostram que a graça estava lá trabalhando. E, na realidade, todo mundo é salvo pela graça desde o início. Desde o Éden até o final, todos somos salvos pela graça. Não existe outro meio de salvação. É pela misericórdia e a graça de Deus. E nós somos tocados e levados a ele pelo amor. Nós o amamos porque ele nos amou primeiro. Ele nunca nos amou porque nós o amamos. Essa é sempre o contrário. E este é o símbolo da graça que vai atravessar o nosso estudo da aliança, vai demonstrar e enfatizar muito bem isso. A graça existia desde o primeiro momento na história bíblica. Inclusive, antes do pecado. É curioso isso. Por quê? Porque o próprio sábado é símbolo da graça. O ser humano, quem trabalhou é Deus. E no sétimo dia, primeiro dia de existência, 24 horas do ser humano, o ser humano descansa com Deus. Porque Deus trabalhou, ele pode descansar. E a palavra descanso é o símbolo da graça. Quem trabalha é Deus e você desfruta daquilo que Deus fez por você. Né? Então, isto é princípio, desde o início, a graça sempre presente, pastor Júlio. Pastor, obrigado. Você que está nos acompanhando, olha que lição deliciosa de estudar. Veja, pastor Reinaldo, pastor Luiz, aqui estão nos colocando. Deus, ele entra mais uma vez, ele levanta. Como, né, pastor? Ele levanta, põe de pé a aliança que era estabelecida desde de Adão, e agora novamente ele renova isso através de Noé. Ele apresenta depois o sinal de que toda aquela destruição não aconteceria de novo, e a graça está presente. Irmã, irmão, você que nos assiste, a graça de Deus existe desde sempre. Então, se algum líder religioso, se alguém comenta com você, olha, a lei existia no Antigo Testamento e a graça só veio no Novo. Não, não é isso que a Bíblia apresenta. O Novo Testamento, na verdade, é uma continuidade do Antigo. É um desdobramento. O amor, a graça de Deus sempre salvou o ser humano desde o começo. Desde o Antigo Testamento, na aliança que Deus fez e nos seus desdobramentos que nós estamos estudando hoje, estudaremos até o fim deste trimestre, nós percebemos que a graça de Deus, ela foi manifestada de forma plena. Pastor Reinaldo, eu gostaria de perguntar agora ao senhor. Bom, o dilúvio veio, tudo foi destruído. Gênesis 7:23 diz assim, assim foram exterminados todos os seres que havia sobre a face da terra, as pessoas e os animais, os seres que rastejam e as aves dos céus foram extintos da terra. Ficou somente Noé e os que com ele estavam na arca. Tem outros textos que os nossos irmãos que nos acompanham vão ler durante a semana, Gênesis 45, 7, também vão ler Isaías 11, 11, Gênesis 7:23, esse que nós lemos. Analisando aqui esses exemplos, pastor, Gênesis 7:23 e estes outros exemplos, aparece um conceito que ele não havia sido introduzido até então. Que conceito é esse que é agora introduzido, né? Dizendo que Noé é o que sobra, é o que resta? E quais foram as condições que fizeram com que o mundo, depois desta destruição, ainda tivesse alguém que sobrasse? E qual a importância dessa sobra na aliança e no plano da redenção? Que conceito novo é esse, pastor? Microfone, agora foi o seu, pastor. É verdade, Júlio, é só questões da tecnologia. A gente vai alternando aqui nos nossos esquecimentos aqui. Mas o conceito importante, pastor Júlio, é esse conceito do remanescente. O verbo aqui falar restou, né? O verbo sha'ar, ele
vai criar essa, vai ser explorado na Bíblia em muito, de maneira muito, muito interessante, os versos que foram citados aqui, para a questão do remanescente, que é ligado com esse verbo, com essa raiz, xerit, né? O remanescente, aquilo que fica. O que talvez surpreende o estudioso da Bíblia é que, apesar da bondade, da graça de Deus e do seu amor, de toda a sua atitude a favor do ser humano, da aliança que Deus quer ter com o ser humano, é que o ser humano, na grande maioria, em vez de aceitar a graça de Deus, ele escolhe o outro caminho, o caminho da rebelião, o caminho do pecado. A gente viu isso na humanidade antes do dilúvio, okay? Depois a gente vai ver o início, através de toda a história bíblica, né? Deus firma com Noé, mas os descendentes de Noé se rebelam contra Deus, okay? E aí você tem a humanidade na Torre de Babel, nós vamos estudar em rebelião contra Deus, toda a humanidade, todos os descendentes de Noé. Aí Deus vai escolher que vai sempre ter essa noção, através da Bíblia, de um remanescente. Da humanidade, quem vai ser o remanescente aqui para poder lidar com a humanidade? Abraão e a sua descendência. Para poder resgatar essa humanidade. E é curioso que Deus vai ter essa noção, quer dizer, a grande rebelião, mas Deus sempre terá um grupo para atuação, que é esse grupo do remanescente. Mas ele usa o remanescente para poder tentar salvar o máximo da humanidade rebelde. É curioso isso. Não é que Deus só vai só focar o remanescente, ponto final. Deus tinha Noé. Noé, durante 120 anos, tentou trazer quem podia da humanidade. Bem, o Espírito Profecia nos diz que vários que morreram antes do dilúvio aceitaram e foram salvos. Bem, pessoas que trabalharam com Noé, mas no momento do dilúvio salvou Noé, mas salvou seus filhos. Não foi só ele. Salvou sua esposa, os três filhos e as esposas também. Bem, através do remanescente, Deus traz salvação para a humanidade. Okay? E assim Deus vai levando avante o seu plano da salvação. Isso vai aparecer com Abraão como remanescente da humanidade, não é? Com Israel, quando Israel se rebela também, tem um remanescente fiel nos dias de Isaías. Okay? Vai ter um remanescente fiel no período do exílio, com Daniel, seus amigos, e outros mais, como Ezequiel, que estariam ali no exílio. Não é? Jeremias, lá na terra de Judá, depois no Egito. Depois você vai ter o remanescente nos dias de Jesus. Não muda coisa. Boa parte da nação está em rebelião contra Deus, mas tem um remanescente. Os discípulos, os que criam em Cristo. Paulo diz, existe um remanescente segundo a eleição da graça. Quem? Nos dias dele ali. Então, e existe a mesma coisa. A humanidade vai fazer. Boa parte do cristianismo rebelde contra Deus. A humanidade rebelde contra Deus. Mas existe um remanescente dos filhos da mulher. Quem? Que Deus usa para poder salvar o máximo de gente dessa humanidade também, como está em Apocalipse. E assim, essa noção do remanescente, ela é fundamental e central também na Bíblia, e começa aqui com essa noção, porque é a primeira vez nós temos uma rebelião universal e um pequeno grupo que se mantém fiel a Deus, no caso, Noé e sua família. Pastor Luiz, por favor. Então, quando o pastor comentou ali sobre o sacrifício de Noé logo que ele sai da arca, você vê como Deus tem o cuidado de mostrar para a gente que existem coisas que precisam ser resolvidas ainda. Então, corre-se o risco de pensar, bom, o dilúvio acabou, aquela geração acabou, sobrou Noé, não era justo, o problema do mal foi resolvido. E acho que uma das primeiras coisas que Deus faz ali no momento em que Noé sai da arca, é assim, não, o problema do mal não foi resolvido. Porque existe um problema, o problema do mal agora está relacionado à natureza humana. E embora Noé fosse um homem justo e íntegro diante dos seus contemporâneos, ele ainda carrega consigo a natureza pecaminosa, que precisa ser resolvida. E isso vai ser resolvido lá na frente, quando chegar a semente prometida mesmo, né? E os efeitos disso você já vê, como o pastor falou, na geração seguinte. Então os filhos de Noé vão reviver aquele mal, a rebelião vai nascer de novo, Deus vai ter que ratificar a aliança de novo, confirmar a aliança de novo, e assim vai ficando. E essa noção do remanescente, o significado da palavra é importante, né? Porque é aquilo que ainda permanece, a despeito do que está acontecendo, a despeito da maldade, a despeito da natureza pecaminosa, a despeito dessa constante rebelião do ser humano contra a divindade, ainda existe um grupo que permanece. E é com este grupo que permanece
que o plano da redenção vai avançando na esfera horizontal aqui, né? Então Deus usa esses indivíduos não para torná-los diferentes ou especiais ou para mas como veículos de atração para que os outros voltem para essa aliança. Então por isso fica esse toco, né? Essa raiz ali que vai puxar os outros de volta para que a aliança seja expandida e para que ela volte a ser estabelecida com toda a humanidade de novo, né? Tremendo, Pastor Luiz, Pastor Reinaldo. Você que está nos assistindo, você percebe que Deus ele poderia ter simplesmente destruído toda a humanidade, inclusive Noé e sua família, e ter começado de novo. Mas é maravilhoso, é lindo pensar que Deus ele não quebra a corrente. Ele deixa, não é, Pastor Reinaldo, o último elo ali para continuar a humanidade. Deus ele não quebra a sua aliança. Apenas um homem com a sua esposa, seus filhos e suas noras. Um pouquinho, 8 pessoas. Mas Deus ele não quebra a aliança, ele não quebra a corrente. Ele traz essa continuidade dentro da sequência da humanidade. Ele poderia ter começado, mas ele permanece com a continuidade dessa criação que começa lá com Adão e Eva. Pastor Luiz Francisco, a gente está entrando aqui na última rodada de perguntas. Eu já fiz 3 questionamentos ao pastor Siqueira, vou lhe fazer o terceiro. O pastor Siqueira pode complementar também, por favor. Nós percebemos o seguinte: além de trazer essa mensagem de advertir o mundo em seus dias dessa tão próxima vinda do juízo de Deus, Noé ainda busca, no seu coração ele tem um desejo de ajudar as pessoas dos seus dias a também alcançar essa salvação. Então a gente percebe, em Noé, Pastor Siqueira, eu posso dizer aqui a essência de um profeta de Deus, né? Ele traz a mensagem do juízo, mas ele também sente a necessidade de ajudar as pessoas a alcançar essa salvação. Pergunto, Pastor Luiz Francisco, a Bíblia traz textos aí, João 3,19, João 7,47 e 48, João 12,42 e 43, Tiago 4,4. Por que que a mensagem, essa mensagem que Noé trouxe, por que que ela é tão impopular, tanto nos dias de Noé, e por que essa verdade também é impopular nos nossos dias? Bom, eu acho que existe uma expressão que é bem popular no meio adventista, que é a verdade presente, né? Então, a verdade presente, ela geralmente incomoda, porque ela pega nos nossos calos. Ela está ali justamente para revelar aquilo que a gente precisa consertar, aquilo que a gente precisa resgatar, aquilo que precisa ser colocado em evidência de novo, que geralmente são as coisas que nós gostamos de deixar de lado. Então, o conceito de verdade presente está ali, né? Você tem um mensageiro específico, que é Noé, com uma mensagem para um tempo específico, que será proclamada durante um tempo específico. Então, o embrião da coisa está ali, que é muito o que acontece conosco hoje. Então, Deus tem seus mensageiros para um tempo especial, com uma mensagem especial, que terá um tempo de duração especial. E isso traz agora a noção, primeiro, para a gente como adventista, de uma responsabilidade, por anunciar aquilo que o mundo precisa ouvir, não aquilo que a gente quer que o mundo ou quer falar, né? Eu acho que nesse sentido você vai ver no processo do remanescente daqueles que Deus chama para levar avante a pregação, a mensagem, que é nós não escolhemos aquilo que vamos pregar. Deus nos designou aquilo que deve ser pregado. Existem muitas mensagens que são bíblicas e são verdadeiras, mas não são a verdade presente. Então, é muito legal agora eu subir ao púlpito, eu pregar para os meus amigos aquilo que eu acho interessante. Mas, em primeiro lugar, eu tenho que buscar na presença de Deus aquilo que Deus quer que eu fale, que eu quer que eu pregue. O que é relevante espiritualmente para o contexto. É, Noé tem esse peso justamente por causa disso. Ele não questionou o que ele havia de pregar. Por mais ilógico que fosse, por mais absurdo que fosse, quando Deus falou, você vai falar isso. Ele foi e falou o que Deus pediu para ele falar. A aceitação dos outros aí já não é uma jurisdição nossa, assim como não era uma jurisdição de Noé. Noé queria colocar todo mundo dentro da arca, mas as pessoas deveriam decidir a partir daquilo que Noé falou. Eu creio que nós
Desejamos que todos aqueles que estão ao nosso redor sejam salvos. Não cabe a nós tomar as decisões deles, mas cabe a nós falar aquilo que Deus designou que fosse falado neste tempo, para este tempo, a fim de que essas pessoas que eu quero salvar tenham a oportunidade de tomar uma escolha consciente. Pastor E Reinaldo, ah, pode complementar, Pastor Luiz. juntando isso, né, principalmente com algo que o pastor Siqueira comentou no começo, que Jesus usa o contexto dos dias de Noé para trazer para o tempo do fim, é porque a realidade é muito próxima. Então você está vendo toda a corrupção, toda a promiscuidade, toda a violência, todo o descaso com a natureza, todo o descaso com a criação, tudo que estava acontecendo lá está criando um eco nos dias de hoje. Então a mensagem de Noé, ela também tem esse eco nos dias de hoje, só que a gente não vai ser destruído por um lago de água, e sim por um lago de fogo, né? Essa é a diferença. Mas a relevância ainda é a mesma. É tão parecido, porque em Apocalipse capítulo 11, verso 18, né, ele vai falar ali de algumas coisas e diz: olha, as nações estão enfurecidas, há violência por toda parte, Deus se levantou para executar seu juízo, e vai chegar o tempo em que Deus destruirá os que destroem a terra, como aconteceu lá nos dias de Noé. Perfeito, Pastor Luiz. Pastor Reinaldo, por gentileza. Eu creio que foi apontado ali, o pastor Luiz apontou uns pontos fundamentais, não é? E, assim, dessa mensagem presente, dessa situação paralela e paralelismo que existe entre os pregadores de Deus sempre, né? E, sobretudo, Noé com o povo de Deus nos últimos dias, né? Agora, é interessante ver que nessa mecânica bíblica, quando Deus envia o mensageiro antes, que você falou sobre a questão do profético, né? Ou do papel profético, você tem lá em Ezequiel. Jeremias 18 e Ezequiel 18, uma realidade ali que é interessante nós notarmos. Quando Deus manda um profeta para avisar que uma destruição está vindo, é porque Deus está dando a chance para aqueles que seriam destruídos de se arrepender. Isso quer dizer que durante 120 anos, Deus deu à humanidade a chance de não acontecer o dilúvio. Isso é interessante isso. Lembra? E a pessoa não vem, a pregação não é assim: olha, se vocês não se arrependerem, Deus vai destruir. Não, a pregação vem: Deus vai destruir. É que nem Nínive. Dentro de 40 dias, Nínive será destruída. Mas o fato de Deus mandar o mensageiro antes é a última oportunidade que Deus está dando e tentando convencer aquele público para que aquela calamidade não aconteça. No entanto, se a humanidade permanece. E se o público que o qual Deus te enviou permanece na dureza do seu coração, o juízo vai vir, hein? Foi o que aconteceu, não é? Mas o próprio fato de Deus ter dado uma mensagem tanto tempo foi a última tentativa, vamos dizer assim, final de Deus, dizendo: olha, eu tenho de fazer isso, mas não quero fazer isso. Então, por favor, aceitem, creiam, e aí o mal será evitado, hein? Mas, infelizmente, nós vemos aí que não foi o que aconteceu. Infelizmente, também nós vemos pela profecia bíblica, não acontecerá no final dos tempos também. Deus manda uma mensagem dizendo a todo mundo: olha, o dia do Senhor está vindo, hein? Temam a Deus, creiam, a hora do seu juízo chegou, adorem aquele que fez os céus, a terra e o mar e as fontes das águas. Mas muitos vão ser tocados, como também pessoas foram tocadas no dia de Noé, o pregador da justiça. Mas, infelizmente, o destino da humanidade é continuar nesta rebelião contra Deus, que aconteceu mesmo nos dias de Jesus, né? Que pregador maior do que Jesus? Hein? Diz lá: a palavra se fez carne, né? E nós vimos a sua glória como a glória do Filho unigênito de Deus, não é? E a luz veio ao mundo, mas o mundo não aceitou a luz. Por quê? Porque, infelizmente, amam mais as trevas do que a luz. E aquilo que aconteceu com Cristo aconteceu ao longo da história. Nós vimos os dias de Noé, hein? Nós vemos nos dias de Abraão, nos dias de Israel, nos dias de Jesus e nos dias dos apóstolos e nos dias também do restante da humanidade até o final dos tempos. Mas aí está Deus tentando salvar todos que ele puder salvar, pelo seu amor que ele quer. Ele não quer destruir. Eu não tenho prazer na morte do ímpio. Antes, o que ele quer? Que o ímpio se converta e viva. Convertei-vos, convertei-vos, porque é a vez de morrer. Que é a vez de morrer. Okay? Esta sempre tem sido
a decisão e a atitude no coração de Deus, desde o princípio. E tem um detalhe, né, Júlio, que o pastor pegou uma frase ali que eu acho bacana, porque ele disse que Noé era o pregador da justiça e, ao mesmo tempo, ele é descrito como alguém justo. Então, muito mais do que um discurso profético, nós somos chamados hoje a ter uma vida profética. Noé, ele pregou pelo discurso? Sim, mas ele pregou pela vida. Quando as pessoas olhavam para a vida dele era condizente com o discurso dele. Esse é o contraste. Acho que uma das características do remanescente é isso. Ele mostra para as pessoas que existe uma alternativa de comportamento àquela que está sendo vivida hoje. Você não precisa viver desse jeito, você não precisa pensar desse jeito, você não precisa fazer as coisas desse jeito. Existe uma alternativa. E aí vem a vida profética, é um clamor muito maior do que o discurso profético. Falar legal, todo mundo fala. Mas no dia a dia, você testemunhar daquilo que você está falando na prática é outros 500. Por que a pregação de Noé teve força? Por que a pregação desses escolhidos de Deus ela tem tanta força? Porque quando você olha o discurso e olha a prática, eles casam. Óbvio que eles têm seus defeitos, eles têm seus pecados, porque existe o problema da natureza pecaminosa que está ali, e ela volta e meia bate a porta. Mas no macro, o discurso é condizente com a prática. Então, hoje, nós somos chamados a isso. Né? Antes de a gente ficar clamando por justiça, a gente deveria se preocupar um pouquinho mais em ser justo. Antes de nós criticarmos tanta corrupção no mundo, a gente deveria se preocupar em ser um pouquinho mais honesto. O Rachel tem uma frase que eu gosto bastante, diz assim, olha, para que a maldade no mundo comece a diminuir, basta você começar a ser bom. Você começando a ser bom, a maldade no mundo já diminuiu. Olha só. Né? E para nós, né, pastor Reinaldo, pastor Luiz, talvez para toda aí, membro da igreja, mas talvez para nós que temos uma responsabilidade como pastores, aliar a prática com o discurso nosso, talvez seja o nosso maior desafio, né? Porque nós somos seres humanos também, e mais do que seres humanos, Deus ele nos escolhe, nos chama para ser um tipo de Cristo para as pessoas, né? E o pastor Reinaldo na sua casa, o pastor Luiz na sua casa, eu na minha, nós temos um desafio muito grande, né? De tentar ser como Noé, pregador da justiça, mas também íntegro e justo, né? Para você que nos assiste, ficou muito claro, meu irmão, minha irmã, que as alianças de Deus com Noé, a aliança de Deus e essas micro-alianças, essa com Noé, por exemplo, demonstra o interesse de Deus pela família humana. Deus quer salvar a cada um de nós, e mais do que isso, para nos salvar no final, antes, Deus quer ter um relacionamento conosco. Ele deixou isso muito claro na aliança com Noé. Ele protege Noé da apostasia, ele salva Noé e sua família. A escritora Ellen White, ela comenta assim, esse símbolo, o arco-íris nas nuvens, deve confirmar a crença de todos, pois é um sinal de divina misericórdia. Embora Deus tivesse sido provocado a destruir a terra pelo dilúvio, ainda assim, sua misericórdia circunda a terra. História da Redenção, página 71. Pastor Reinaldo Siqueira, pastor Luiz Francisco, eu queria ficar mais 2, 3 horas aqui com vocês. Que estudo maravilhoso. Eu quero agradecer a vocês pelo privilégio de termos ouvido aqui. Duas pessoas, como eu disse, que eu admiro muito, o pastor Reinaldo como professor, o pastor Luiz como colega e pastor de igreja também. O pastor Reinaldo também muitos anos liderou a igreja, a comunidade judaica. Eu fico muito feliz de vocês terem aceitado o convite e eu queria dizer para vocês que essa lição tocou profundamente o meu coração aqui, eu tenho certeza que de vocês também. E certamente vocês foram usados, perdão, para trazer aos irmãos adventistas do sétimo dia e de outras denominações que nos assistem a certeza de que Deus quer nos salvar, mas antes se relacionar conosco, não é? Começando pelo pastor Luiz, um minutinho depois do pastor Reinaldo, deixe uma mensagem para quem está nos assistindo aqui, de maneira prática, uma mensagem de esperança a partir daquilo que discutimos. O que você gostaria de falar para os nossos irmãos que nos assistem agora? Bom, eu acho que a vida de Noé já é um apelo em si, né?
Deus deu a ele uma missão pesada para os seus dias, uma tarefa complicada, mas ele se colocou à disposição para ser usado por Deus, né? Como foi falado aqui durante toda a lição, os desígnios de Deus dependem somente de Deus, não da gente, né? Mas nós podemos escolher se os desígnios de Deus se cumprirão aqui na Terra através de nós ou apesar de nós. Eu acho muito triste para a gente, como filhos de Deus, como cristãos, permitir que as coisas aconteçam apesar de nós. Que a maior bênção para nós, como filhos de Deus, é justamente isso, que os planos de Deus se cumpram através de nós. Essa escolha é nossa. Então, essa acho que é a ideia aí. Você tem a oportunidade de escolher apesar de você ou através de você. Pastor Júlio, uma expressão que, com respeito a Noé, me marca muito é este: a Noé andava com Deus. Né? E esta é a razão de ele ser justo e íntegro diante de Deus e ter sido instrumento de Deus como foi. Portanto, para mim, eu acho que é este convite de Deus que nós possamos andar com ele. Uma expressão bíblica que nos ajuda a ter esse detalhe, o que é andar com Deus, eu acho que está lá em Deuteronômio, capítulo 10, verso 12 e 13. Eu gostaria de iniciar a minha mensagem com isso da parte ali. Eu acho que foi a experiência de Noé. Deus fala que é a experiência que ele queria para Israel. Depois Miqueias vai citar isso, dizendo para todo homem: o que é o homem que o Senhor pede de ti? O que o Senhor espera do ser humano? Então diz lá, aqui no texto Deus fala a Israel: agora, pois, a Israel, o que é que o Senhor espera de ti? Miqueias depois vai dizer: o que é o homem que Deus espera de ti? Não é que temas ao Senhor, teu Deus? Ande em todos os seus caminhos e o ames e o sirvas de todo o teu coração e de toda a tua alma. Então, para guardar os mandamentos do Senhor, para os seus estatutos que hoje te ordeno, para o teu bem. Não é para o bem de Deus, é para o seu bem, para o nosso bem. Noé andou com Deus e, por andar com Deus, Deus pôde usá-lo dessa maneira e pôde salvar sua família e ser um pregador de justiça e dar continuidade ao plano da redenção. Como diz o pastor Luiz, citando Abraham Heschel, né? Deus quer que a gente faça a mesma coisa. Vai diminuir o mal no mundo como? A gente fazendo o que é bom. O que que é bom? O bom é andar com Deus, amá-lo de todo o coração, servi-lo com todo o nosso ser, né? E isso para o nosso próprio bem. Mas ao fazer para nós mesmos, nós fazemos para aqueles que estão ao redor e o nosso mundo será abençoado, sem dúvida. E este é um desafio que Deus coloca através de nós. E eu espero que a experiência de Noé motive a cada um de nós também, né, a fazer nesta mesma direção. Pastor, muito obrigado. Pastor, despeça-nos com uma oração nesse momento, por favor, Pastor Reinaldo. Vamos orar então? Bondoso Pai que estás nos céus, nós te agradecemos, ó Pai, porque apesar de nós, tu nunca desististe da tua aliança, preserva esta aliança, Senhor, e quer fazer através de nós. E outras pessoas, não somente nós mesmos, possamos desfrutar deste profundo relacionamento que tu desejas. Para isto, ó Pai, nos convida a ter esta relação contigo, andar contigo, Senhor, e sermos instrumentos nas tuas mãos, instrumentos verdadeiros, vasos de honra, que represente o Senhor dignamente através da nossa vida, das nossas ações, daquilo que somos, mas também daquilo que fazemos, ó Pai, como missão. Através da pregação, através da disposição de ser utilizados por ti em qualquer situação, em qualquer lugar. Que essa experiência que foi realidade na vida de Noé possa ser uma experiência e realidade na nossa vida hoje também. E que muitas pessoas possam ser sempre abençoadas por ti, através da tua palavra e através de nós, o nosso contato, o nosso testemunho e a nossa pregação, Pai. Pedimos que abençoe as pessoas que nos acompanharam neste estudo, para que isso seja realidade na vida de cada um de nós, deles também, de seus familiares, em Cristo Jesus, nosso Senhor. Amém. Amém. Muito obrigado, você que esteve conosco. Acabou, infelizmente, chegamos ao fim deste estudo, mas eu tenho certeza que ele foi de grande bênção para você. Semana que vem tem mais, mas curta as nossas redes sociais: Igreja UNASP Engenheiro Coelho, Adventistas Brasil, curta nosso Facebook, nosso Twitter, nosso Instagram.
Compartilhe essa mensagem aqui no YouTube, copie o link, cole no seu grupo da família, no grupo da igreja, com seus amigos, compartilhe esperança, essa mensagem tão importante da vida de Noé, que serve como motivador para a nossa vida. E não esqueça, ative as notificações, deixe o seu comentário aqui, gostou, não gostou, o que você gostaria de ver, como foi para você, o que você sentiu, deixe o seu comentário aqui. E nós nos vemos na próxima semana com a lição de número 4, teremos mais dois especiais amigos aqui conosco. Que Deus te abençoe nesta semana, que você seja realmente um seguidor de Cristo, um modelo de Cristo, assim como Noé foi, e que ele te dê forças e te sustente essa semana. Nos vemos na próxima. Um grande abraço e até lá.